Olá, tudo bem? Estou muito feliz que você está assistindo esse vídeo agora. Isso indica que você tomou a primeira atitude de investir em você. Parabéns. Meu nome é Jaderson, mas pode me chamar de Jota. Eu estou aqui hoje para falar de um e-book que te ensina a começar o seu negócio online e conquistar sua renda passiva. Você sabe o que é renda passiva? De acordo com algumas definições encontradas na internet, é simplesmente trabalhar em investimentos inteligentes hoje para ter um fluxo de caixa contínuo amanhã. Em outras palavras, pense no seguinte exemplo prático. Você é um escritor, ou um cineasta, ou um roteirista de teatro e se dedica a escrever um livro ou um roteiro. Você rala muito, se dedica, abre mão de coisas importantes na sua vida e, porém, faz a coisa da melhor maneira possível e cria um super produto. Faz o lançamento desse produto, o que requer um pouco mais de dedicação, e aí, sucesso. Pronto, você tem um produto de sucesso e a partir daí passa a fazer muitas vendas e colher os frutos de todo o seu trabalho e dedicação empenhados. É hora de você descansar um pouco e começar a ver os lucros sem precisar fazer mais tanta coisa. Isso é renda passiva. Essa é uma das duas principais formas de se trabalhar em um negócio online.